Segundo Reis, capítulo 2. Elias é levado para o céu. Chegou o tempo de o Senhor Deus levar Elias para o céu num redemoinho. Elias saiu de Gilgal, junto com Eliseu, e no caminho Elias disse: "Fique aqui, porque o Senhor me mandou ir até Betel." Mas Eliseu disse: "Juro pelo Senhor Deus e pelo Senhor que eu não o deixarei." E assim, os dois foram até Betel. Um grupo de profetas que morava ali foi falar com Eliseu e lhe perguntou: "Você sabe que hoje o Senhor vai levar o seu mestre para longe de você?" "Sim, eu sei", respondeu Eliseu, "mas não vamos falar nisso." Então Elias disse a Eliseu: "Fique aqui, porque o Senhor me mandou ir até o rio Jordão." Mas Eliseu disse: "Juro pelo Senhor Deus e pelo Senhor que não o deixarei." Então eles saíram, e 50 profetas os seguiram até o rio Jordão. Elias e Eliseu pararam perto do rio, e os profetas ficaram olhando de longe. Aí Elias tirou a sua capa, enrolou-a e bateu com ela na água. A água se abriu, e ele e Eliseu passaram para o outro lado, andando em terra seca. Ali, Elias disse a Eliseu: "Diga o que você quer que eu faça por você, antes que eu seja levado embora." Eliseu disse: "Quero receber como herança 2 vezes mais poder do que os outros profetas vão receber." Elias disse: "Esse pedido é difícil de atender, mas você receberá o que está me pedindo, se me vir quando eu estiver sendo levado para longe. Se você não me vir, não receberá." E assim foram andando e conversando. De repente, um carro de fogo puxado por cavalos de fogo os separou um do outro, e Elias foi levado para o céu num redemoinho. Eliseu viu o que aconteceu e gritou: "Meu pai, meu pai! O Senhor sempre foi como um exército para defender Israel." E nunca mais ele viu Elias. Muito triste, Eliseu rasgou a sua capa pelo meio. Depois pegou a capa de Elias, que havia caído. Voltou para a beira do rio Jordão e parou ali. Então, bateu na água com a capa de Elias e disse: "Onde está o Senhor, o Deus de Elias?" Aí bateu de novo na água, e ela se abriu, e ele passou para o outro lado. Os 50 profetas de Jericó viram isso e disseram: "O poder de Elias está com Eliseu." Então foram encontrar-se com ele. Ajoelharam-se diante dele e disseram: "Nós que estamos aqui, somos 50 homens fortes. Deixe que vamos procurar o seu mestre. Talvez o Espírito do Senhor Deus o tenha carregado e deixado em alguma montanha ou em algum vale." "Não, vocês não devem ir", respondeu Eliseu. Mas eles insistiram, até que ele mudou de ideia e deixou que fossem. Os 50 foram, e durante 3 dias procuraram Elias por toda parte, porém não o acharam. Então voltaram a Jericó, onde Eliseu estava esperando. Eliseu disse: "Eu não falei para vocês não irem." A água purificada por Eliseu. Alguns homens de Jericó foram falar com Eliseu e disseram: "Como o Senhor sabe, essa cidade é boa, mas a água não presta e provoca abortos." Então Eliseu mandou: "Ponha um pouco de sal num prato novo,
e tragam para mim. Eles levaram, e Eliseu foi até a fonte. Jogou o sal na água e disse: O que o Senhor Deus diz é isto: Eu fiz esta água ficar pura, e ela não provocará mais mortes nem abortos. E aquela água ficou pura até hoje, como Eliseu disse que ia ficar. Os rapazes zombadores. Eliseu saiu de Jericó para ir a Betel. Ele ia andando pela estrada, quando alguns rapazes saíram de uma cidade e começaram a caçoar dele, gritando assim: Ô, seu careca, fora daqui! Eliseu virou para trás, olhou firme para os rapazes e os amaldiçoou em nome de Deus o Senhor. Então, duas ursas saíram do mato e despedaçaram 42 deles. Dali, Eliseu foi até o Monte Carmelo e depois voltou para Samaria.